chegando, todos de harmonia viverão. Era de paz está chegando, todos de harmonia viverão. Invocai, guerreiros, a lei mais gloriosa. Invocai o reino dos céus. Invocai, guerreiros, a lei mais gloriosa. Invocai o reino dos céus.
para então plantar sementes de amor. E a evolução de uma geração pra outra geração mais consciente se faz presente, a força de Jah. Só há um caminho, foi nessa vida, onde Jah vai nos guiar pra estrada certa. Eu e eu a me ligar na energia, vamos viver mais consciente, integralmente. Só um caminho, foi nessa vida, eu e eu a me guiar pra estrada certa. A Jah emana boa energia, vamos viver mais consciente, integralmente. Medicina.
ia, ai ia, ai ia. Consciência medicinal, medicinal. A melhor maneira de utilizar consciência medicinal, medicinal. A floresta é nossa casa. Pura cura, farmácia de já.
peito e diz: pede o que tu quer mais vida, quer mais dignidade, eu sei.
Deus que vem de dia, principal motivação da vida. Divino ar a respirar é vital meditação. Já, já, sagrada é a vida. Siga essa luz que está dentro de você. O grande Pai Criador já vive dentro de cada Criador.
don't feel power of Jaja. Babylon don't feel power of love. Rastaman con carry lion. Rastaman con carry lion, show me Jaja love. Jaja love. Nossa luta é por um mundo melhor.
erva sagrada está aqui pra ajudar.
vamos louvar. Nesse caminho a trilhar, já está em cada eu, irmão. Tenha força, tenha fé no coração, no coração. Eu e eu somos um Rastafari e união, união. É o que precisamos, união. Para avançar e crescer, união. Todos os povos, união. Veja a semelhança. Vibração, eu e eu somos um Rastafari, união, união. É o que precisamos, união. Para avançar e crescer, união. Todos os povos, união. Se prende.
Menina.